YouTube, o filme parte 12, A Jornada Cósmica do Vigiador. Enquanto isso, no espaço, o poderoso Vigiador singra o Cosmo à procura de novos... Ô, Vigiador, você não devia estar procurando novos aliados? E tá aí tomando chá com o vice-cônsul de Honduras? Ah, agora sim! Singrando o Cosmo à procura de novos aliados, o Vigiador chega até Marte, onde encontra vagando em um templo nostálgico o Dr. Manhattanari. Eu não me envolvo em assuntos como esses, disse em tom sereno. Vim para esse planeta justamente para ficar longe de tretas. Sabendo que não poderia fazer nada a respeito, o Vigiador continua sua busca, até que ele encontra um gato. Oi, eu sou o Galáctico, disse ele. Mas vendo que o gato era muito bonzinho, o Vigiador achou melhor deixar ele fora da guerra. Seguindo o espaço adentro, o Vigiador encontra um pequeno planeta quadrado onde vive a princesa Maleia, mas ela também não quis se envolver. Desesperado e quase sem esperanças, o Vigiador vê algo que ele jamais imaginou que veria de tão perto. Um imenso gigante cósmico que caminha pelo espaço devorando planetas inteiros. E o que melhor para derrotar um poderoso ser misterioso do que um ser ainda mais poderoso? Estamos mesmo tão desesperados assim? Se perguntou o Vigiador, sabendo que a resposta era sim, estavam. E o fim se aproxima. Não sejam loucos de perder o próximo capítulo. Até quinta que vem.